Foi num cenário branco e a alta velocidade que, ao lado de Hakan Al-Rashed, Hugo Magalhães navegou o Rally do Ártico na Finlândia. Com Volkswagen Polo GTI R5, acabaram em 11º do WRC3 e em 29º da geral, a melhor classificação do piloto saudita no Campeonato do Mundo de Rallies. A prova em si é muito exigente. São classificativas muito diversas, rápidas, exigentes. O tempo muda constantemente. Tanto está ao céu limpo, como de repente começa a nevar e a nossa visibilidade torna-se nula. E também pelo facto de, nesta altura do ano, ainda não haver muita luz diurna, faz com que nós tenhamos algumas classificativas durante a noite, o que torna o rally ainda mais interessante e mais desafiante. Com Hugo Magalhães a correr no Campeonato do Mundo desde 2012, a dupla fez no primeiro dia de prova 40º à geral, para no sábado recuperar 11 lugares. Era uma prova nova, o que requer um trabalho adicional para nós enquanto pilotos e navegadores, porque não temos notas, temos que fazer todo um trabalho de recolha de notas, analisar as notas, alterar, o que torna os nossos dias mais intensos. Uma corrida particularmente exigente devido à quantidade de neve na estrada, alguns percalços pelo meio, uns toques, um deles até deu direito a um peão de 360 graus. Foram 22 dias complicados a nível de viagens, muito difícil conseguir viajar, voos cancelados, muitos testes Covid. Eu nestes 22 dias fiz 10 testes Covid. Passamos ainda pela Estónia para fazermos uma prova do campeonato local e depois voltamos para a Finlândia, realizamos mais 5 dias de testes e agora uma semana intensa de prova no Ártico. Atualmente, Hugo Magalhães está a fazer o campeonato do Médio Oriente com Hakan Al-Rashed, piloto com quem corre há 2 anos.